Cresceram no mundo do crime e tornaram-se os melhores. Devenir rico e popular à la fois, vous signez pas tout de suite? Agenou, Stanley. Agenou! Mas uma carreira tão lucrativa tem sempre os dias contados. Um bom flix da Flictanas. Estreia domingo, dia 10, às 20h30, no MOV. O Último Gangue.